Olha o que eu comprei, eu adorei isso aqui. Simon 6 é um jogo antigo, aquele de cor, sabe? Que tem cor amarelo, azul, verde, vermelho. Aí ele, cor amarela, você tem que clicar na cor amarela. Cor amarela e azul, amarelo e azul. Você vai fazendo sequência, você tem que lembrar de cabeça qual a sequência que passou a cor. É muito legal. E eles fizeram um jogo de que eles reconhecem a minha mão aqui na minha frente e eu consigo brincar daquela mesma forma por 15 dólares, usa 4 pilhas. Vou mostrar pra vocês antes de explicar. Clica aqui pra ligar. Ligou, olha que legal. Coloco aqui na minha frente e aperto aqui pra começar o jogo. Começou. Olha que fantástico. Verde, verde. Verde, amarelo. Ele vai criando a sequência, eu tenho que fazer igual. Verde, amarelo, verde. Passei de fase. Próxima fase, mais difícil. Amarelo. Amarelo, vermelho. Eu vou passando de fase assim. É muito bacana o óculos. É uma forma diferente de você criar brinquedos, né? É uma tecnologia super legal. Tem vários tipos de jogos. Tem um manual para você ler, mas basicamente você liga apertando aqui e você muda os jogos virando aqui. Tá bom? E é confortável e divertido. Então esse aqui é o jogo Simon. E também agora tem o Simon Air. Você não precisa colocar na cabeça. Você vai apenas colocando a mão num círculo que ele fala as cores que você tem que ir colocando, que você tem que ir tocando. É diferente. Vale a pena? 15 doletas. Um abraço para você e até o próximo vídeo.